Ai moruk item atu sida ruan nulu Mamuki Hospital Nasional. Total ai moruk ne bedurant ini Hospital Nasional presis ia item atu 15 mai beda daun ne item atu sida ruan nulu resin ida stok mamuk. Direktur Servisu Apoio Diagnostiku Terapeutiku i Hospital Nasional Mingota da Costa Herculano Hateten ai moruk item atu sida ruan nulu resin ida nebe mamuk i Hospital Nasional ne kompostu husi ai moruk vital nebe paciente sida presisa tebes. Esensial lisne ita kategorinya ai moruk ne ba vital, esensial, no mos kritikal. Artinya kata vital ne hakara kalau ini tinggi iha. Kritikal tan ne kalau nila iha bila feta ba paciente vida. Exemplo é essa diazepam. Diazepam é aquela iha, o paciente mais que já, e talvez ele halou o atira para o paciente. Né? E é também vital, né? É o necessário. Necessário é morrer bem, mas aquela unha lá iha, e é obsessão que você vai usar. Exemplo, ibuprofen que ela iha, ou diclofenat iha, que você vai usar da né? Da né? Também, né? Mas e tal é que ataque iha vital barak, né? Mas aquela iha, se quitar 11 itens, né? Não me prejudica até mesmo. Ita persija ita espera kata bela solusiona sedo tamba kalau se karek maka emuruk senela iya lade ita lade natu balos nih. Antes ne diretor executivo Instituto Nacional Farmácia no Produto Médico, Brizido Simeão Dias Hateten, ai moro ki armazen hamutuk porcento tornu resin hat makmamuk. Bem, hira ziemene tenta to confirma o ministro da Saúde quando o assunto refere a Palácio e Governo quarta, né? Mas bem governante, halaisi susi jornalista sira. Santina de Jesus, Tomás Soares, Ziemene.